preparado. Vamos soltar ele. Será que ele vai lembrar de você? Não sei, rapaz. Mas muita coisa mudou desde a última vez. Eu tinha pernas! Pronto, sua coisinha chata. Você está aqui. Virar dragão não mudou a personalidade dele. Você!
quase pronto. Cuidado com o veneno! Agora não! Volte-me! Desculpa, não tô pronto! Oh, água está fina, cara! Quase lá! Por trás! Acho que eu tô melhorando. Go!